dando uma volta com a minha princesa pra ela tomar um sol. Dentro aqui do condomínio, na frente de casa. É, meu amor, tomar um solzinho, uma vitamina D. Que a gente só fica enfiado dentro de casa, misericórdia. Vai, filho, corre, corre, corre. Olha pra mim. Te amo. Te amo. Lalilalilalilalá. Que você quer? Que você quer? Que tá me pedindo aqui mil vezes. Que você quer? Você quer escutar Amor, Amor? Quem canta essa música? Dinda. A Dinda? Então tá bom, eu vou pôr. Que você quer? Amor, Amor. Tá bom, Amor, Amor, Amor. Vou pôr. Aí, Dinda. Vamos. Amor, Amor. Lalilalilalilila. E Amor. Amor, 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 Amor. Assim não, né? Mamãe tá doida? Mamãe tá doida.